Aproveitando a City que... Awesome do game. E nós tem game. Diga-me, baby. Ultimate Man. Todas matas. Just a bad ass hack. Anthony, Estenska, Machina, in the galaxy, far, far away, the next generation, Pachete Amangali. We have unlimited rockets, we see it could far. Sida. De volta! Omir aí, te pedale! Extra muscle. Não, Mike, que muscle. Não, isso que vai butch. Daughter of Doom. Mal que tu bosta! Merece um bicho aqui, pô! Nossa, força! Ah, o que tu igual muito bust? O tido com esse.
Ognisk, to nie dobra. Abaixa o seu com Otman, as Black Doom Gamer. Tchau, tchau. Então, hoje especial no vídeo do Zekaka.